E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é Paulo. Bem-vindo ao meu canal. E o vídeo de hoje, galera, eu vou estar aqui trazendo para vocês o segundo dia do evento Campeões dos Duelos e a segundo dia também da Febre do Ouro, que tá os dois eventos que está acontecendo. O a Febre do Ouro é durante a semana. Já consegui fazer o objetivo de ontem, ó. Todos aí doei. É, isca comum, raro e épico pra galera e fiz 10 vitórias com 2 peixes. Hoje já doei 15 comum, faltei 4 raro e 1 épico. E aí 10 e 3 vitórias seguidas em qualquer pesqueiro. E aqui, galera, o evento 2 dias, né? Já consegui aqui os pacotes, ó. Já consegui aqui um lendário. Esse. Ontem eu tentei, tava só com um, né? E eu consegui o outro. Depois não tentei mais duelar nele. Pra pegar ele tava sem potencializador. E hoje eu estou com mais um potencializador. Um pouquinho mais, né? Já consegui esse também pacote de isca. Falta esse outro pacote de vara com 6. Pacote de isca, mais potencializadores. E esse outro aqui que é o objetivo, chegar no até o penúltimo para eu conseguir outro lendário desse. E esses potencializadores também que eu estou precisando. O último não me interessa muito porque tem poucas vantagens aí. Somente o lendário que me interessava. E essas moedazinhas que ainda me. Então eu tô com poucas moedas. Os objetivos, ó, concluindo é possuindo 2.500. Só consegui até agora esse. 3.000, 3.500 e 4.000. A melhor pontuação do peixe capturado durante um duelo. No pesqueiro mapa 19. Então, não, eu, o máximo que eu consegui foi 15.000. E esse aqui, no até o momento, 12.000. Mas eu não duelei muito ainda, não. Consegui só, fiz só duelos. Somente para fazer a competição, para não ficar deixar de fazer, né, durante o dia. Aí aqui, ó, três vitórias seguido, peixe comum e raro. Não, é épico e místico. Ontem foi comum e raro, hoje é épico e místico. Vitória no duelo com o peixe da espécie Cartalino, peixe Lapa. Lílio, mora, azul, e o tubarão. Aí aqui, captura um épico de 13 mil e 13.200. Aí o místico, 19.700 e 19.900. E um lendário de 20 mil. Eita, galera, se pegasse esse de 20 mil aí, ia ser show de bola. Aí no caso e o batalha em primeiro lugar, segundo e terceiro. Vamos tentar aí, bora ver os outros, ó. A guerra do clã. Estamos em segundo. Se eu pegasse aqueles 20 mil lá, nós ia para primeiro, porque tá contando aqui a melhor pontuação do peixe lendário. E vamos lá verificar as pontuações do demais, ó. Vitória em duelo com qualquer pesqueiro. Tenho só um ainda. Duelei só uma vez hoje. Aqui a galera ainda tá faltando muito pro nosso clã atingir esse objetivo aí de 500. O demais, o clã aí é rápido e não deixou nada para mim. Eu vou conseguir só pontuar no lendário e nesse aqui. Os demais já não consigo mais pontuar. Premiação. É só sonar, vai dar só alguns sonar. Bora ver se nós conseguimos localizar o nosso aqui, ó. 90 sonar, 70 e 40. Bora ver aqui ó, esse peixe aqui. Bora tentar aumentar ele. O épico aí ele tá pedindo, se eu não me engano, é 17 mil no épico. Nível 5. Já dá pra pegar 11 estrelas. Nível 5 dele. Deixa eu pegar aqui o nome dele aqui novamente. Lílio. Bora tentar duelar com ele. Aqui ele.
Ainda falta outra competição com o Místico. Aquilo. Não sei qual vai ser o peixe místico que vai vir. Esse outro aqui eu tô com nível 1. Provavelmente eu vou perder. Vou aumentar aqui só pro nível 3 dele. É pouco XP e pouco moedas aí. Pronto, tá bom. Nível 3. Já está bom aí. Pra tentar duelar com ele aí. Pegar aqui. Pronto, aqui. Sei, o cara já tá com nível maior, com certeza. Vamos lá, se nós pega aí, ó. Pegamos só 6 mil desse aqui. Bora ver se aqui. Esse aqui nós temos que pegar o. Ele 11 estrelas. 11 mil. Bora ver quantas estrelas ele vem para saber quantos nós vamos. Pra se basear para vir pegar os demais, né? Bom trabalho. Chavei 11 estrelas. Vamos ver se nós pegamos algum maior. Esse aqui, bora ver esse aqui. Bora ver se nós ganhamos esse duelo. Provavelmente para eu ganhar esse duelo eu vou ter que evoluir esse outro peixe, ó. Aí não foi necessário. Estamos ganhando aí de alguns pontinhos. Se nós pegamos maior, pronto aí, ó. Vem um maior até 20, até 12.900. Bora ver se nós pegamos ele, pontuação total dele. Aí, aumentou só 100zinho. Me iludi com 2.900. Bora ver aqui, ver se ele vem de novo, esse aí. Se eu me iludo de novo com aqueles pontinhos. Ainda tô muito potencializador, só o tempo aqui que já tava acabando de tempo. Bora ver aqui. Não. É aquele não vem mais não, de 12.900. Bora ver qual a classificação nós ficamos em primeiro. Ó, show, em primeiro. Bora ver se nós continuamos nesse aí até o final, né? Já tá com algum tempo aí que começou. Aí são três, bora fazer de seguida, são três vitórias seguidas dele, que é necessário. São três vitórias seguidas épico e três vitórias seguidas mística. Ó, já peguei esse peixe aqui. Se aqui for o peixe mais cedo, eu consegui ir em primeiro lugar. Nas três eventos de hoje, eu consegui o primeiro lugar, galera. Bora lá, olha aí. Passou, foi longe. Bora ver aqui até 17 mil, né? 11.700. Bora ver, bora. Bora aqui. É, bem pouquinho. O cara pegou um de 20 mil. É um de 12 mil, olha, ó. Vem um de 12 também, mas nunca vai vir um. Eu vou conseguir fechar todinho, né? Bora aqui. 12 mil. Esse aqui com certeza eu perdi pra esse cara. Queria ter a sorte de vir de novo aquele de 12.900. A vara aí só com poucos pontos aí, a vara. Eu venho de 12 mil. É 11.200, ó. 12.500, bora ver aí se nós puxamos um pouquinho mais do que 12.
Os duelos estão acirrados, viu, galera? Eu aumentei mais um pouquinho dos pontos que eu tava. Bora só esperar aqui acabar. Ou bora desistir, né? Já perder mesmo pro cara. Bora fazer as batalhas. Essa eu não vou. Eu não consegui fazer uma sequência, né? Bora pelo menos batalhar aqui. Bora ver qual a batalha que nós seguimos aí. Fechei, aumentei no nível, alguns níveis, né, dele. Bora ver se foi suficiente aí pra eu duelar nesse aqui. Porque eu não vou estar aumentando aí sem extremamente necessidade, né? Bora aqui ver. Ó, até agora aí nós temos entre alguns, né? Entre aí os 5 primeiros. Bora aguardar se os demais vão fazer pontuação. Ó, um e fez. Até agora eu tô indo pro próximo. Eu desci aí, bora ver se nós pegamos o maior. Ó, pegamos aqui o maior. Só para nós passar pro próximo. Dá tempo ainda. Show. Ó, ficamos aí na beirinha pro próximo. Esse aqui eu tô nível 1. Bora aqui subir algum nível, né? Nível 5 tá bom demais desse aqui. Pronto, nível 6, pronto. Queria nem chegar ao nível 6 não, mas foi o jeito. Fazer um bom vídeo aí pra vocês, aí tive que aumentar aí. Eu acho que é o primeiro campeonato que eu... evento que acontece comigo nesse mapa aqui. Pois que eu, quase todos os peixes tá nível 1. Agora bora aguardar, ver se nós conseguimos passar para a próxima fase com essa pontuação. Eu acredito que vai ser 3 fases. Não gosto muito não, mas provavelmente vai ser 3. O cara já pegou um de 4.300. Bora ver que eu não quero gastar muito potencializado ou não. Botando aí alguns segundos. Vamos tentar com a sorte aí. Ó, perdemos. Acreditava realmente que eu ia passar pra próxima. Bora tentar aqui só mais uma vez. Pegar aqui um potencializador. Vamos aqui pegar alguns potencializadorzinhos. Bora aqui duelar com um místico. Bora ver aqui o lendário aqui. Bora tentar aqui. O que é que não acontece? Pegando lendário. Eu já peguei um lendário de 17 mil. Uma vez. Deixa eu pegar aqui. Ó, 9 até 11 mil. Aqui tentar 11 mil. Quero pegar aqui. Se eu pego um de 11 estrelas dele, ver se eu tenho essa sorte. Ó, peguei até 16 mil. Ó, ele, bora ver. E é que eu tô com uma estrela, viu, galera? Mas nível 1. Bora ver aí quantos pontos aí ele gera pra mim. 15 mil. 10 estrelas. Mas o objetivo era 11. Bora aqui nesse peixe aqui, ó. Bora, bora.
Tá aqui, galera. 10.300, não foi o de 11 estrelas. Aí, ó, foi a, vai até 12.000. Bora tentar aqui. Pronto. Ganhamos aí do cara, hein? Passamos aí. Agora bora ver se nós damos sorte mais um lendário aí. Bora tentar. É, o lendário aí não tá querendo vir pra nós, não. Vem um aí agora. Só 12.000, quero um de 17.000. 17.000 nele. Não foi, mas tá valendo. Sai aqui. Bora ver aqui a pontuação do clã. Subimos aí bastante, ó. Fizemos um duelo aí no lendário. Subimos aí. Ó, 15 mil. Bora tentar aqui mais, ó. Estou em segundo, ó. O cara aí é o fodão. Pega tudo ele. Pegou um de 20 mil, ó. Fez o objetivo aí, o Wellington. O cara aí, ele aí repinta tudo. Ó, sempre ele tá em primeiro. Bora ver aqui qual vai ser a premiação. 6. 6 pacote gigante. Esse cara aqui, galera, o Metal Y. O cara aí sempre tá em primeiro, sempre. É um dos melhor aí do mundo aí no jogo. Deixa eu ver aqui onde é que tá o nosso amigo. Nosso amigo sempre tá entre aqui os 100 primeiro, Wellington. Deixa eu ver se nós conseguimos localizar ele aqui. É, dessa vez aí o nosso amigo aí não tá entre os 100 primeiro. Mas aí no, ontem ele tava, no evento de ontem. Ficou em, se eu não me engano, 13º ranking geral, né? E é isso aí, galera. O vídeo fica aqui. Quem gostou, dá o like. Se inscreve no canal. Até a próxima. Valeu.